galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu só quero fazer o desafio. Não posso falar nada no chat aqui do Among Us, então vamos ver se as pessoas vão votar em mim, né? E hoje é o dia das crianças, então ótimo dia pra vocês, né? Então deixa o seu like, se inscreva no meu canal e ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum. E vamos lá, esperar começar a partida. Começar aqui a partida, gente, eu sou a Corbett. Então vamos lá, né? Tá muito rápido esse negócio aqui. Tem uma task aqui que eu esqueci. Então vamos lá. Bom, antes disso, quero depois explorar a ilha do Minecraft, já que eu não tô tendo tempo pra explorar. Mas eu vou ver se eu exploro amanhã, tá bom? Eu posso fazer mais um vídeo hoje. E eu vou fazer pra vocês, porque eu amo vocês. Vocês são os melhores inscritos que eu tenho. Muito obrigada pelos 209 inscritos. Vamos a 300, gente. Quando chegar a 300, eu faço qualquer vídeo que vocês quiserem. Se os comentários tiverem se você falar como a pimenta, eu vou comer. Chegou a hora, a gente não fala nada aqui no chat, então vamos lá. Vou ter aqui, gente. Bom, a gente tá falando quem é marrom. Eu acho que aqui diz marrom, gente, mas não tem marrom. Não tem marrom. Ah, tem marrom, sim. Aqui, ó. Eu vou botar skip. Gente, se vocês quiserem, eu posso fazer, tipo assim, criando salas sem sentido, ou eu posso fazer, inventando uma coisa sem sentido no chat. Ainda bem que não votaram em mim, né, gente? Glória a Deus que não votaram em mim. Gente, desculpa se eu espirrar uma vez aqui, porque eu tô meio gripada, mas não ligue, tá? Então, vamos lá pra admin. E eu gosto muito de ficar nas câmeras aqui do Among Us, porque eu acho que eu posso pegar mais as pessoas, sabe? Eu tô fazendo essa task aqui, mas ninguém deixou eu fazer, porque por causa do corpo, né, gente? Fecharam as portas. Filho, eu tô presa. Bem que não tem ninguém aqui, né, gente? Porque já pensou se alguém tivesse aqui, ia ter que me matar, né, gente? É a coisa que as pessoas fazem. Então, vamos lá. Aqui tem uma task. Peraí. Ah! Que sujo, pensava que era uma ruim ia me matar, gente. O azul escuro apertou o botão. Vamos ver o que ele vai falar aqui. Quem? Bota tela, laranja. Gente, eu não posso falar, porque eu não... Ah, né, gente? Provas. Eu ia falar isso, gente, mas eu não posso falar. Galera, como ele tá falando que é laranja, eu acho que eu vou votar no laranja, porque, sei lá, né? Ele tá falando que é laranja. E se não for, vai ser ele na próxima rodada. Se eu pudesse falar no chat, eu falava, se não for laranja, vai ser você. Né, gente? Você tem alguma prova? Ele não podia ter tido prova, né, gente? Mas laranja me fechou. Ele fechou, mas ele tem provas que é laranja. Meu Deus do céu. Acho que muita gente votou nele, né, gente? Porque ele tá falando, só porque o laranja fechou ele, né? Ó, tenho aqui. Espero que ele não aperte o botão de novo, porque eu preciso fazer minhas tags, querido. Vai procurar alguma coisa pra fazer no mapa. Em vez de ficar toda hora apertando o botão, atrapalha nós. Aqui, ó. Tem um aqui, ó. Pipoquinha, sai daqui, viu? Ó, acho que eu vou de primeira. Vamos lá. Ih, meu Deus, tem que fechar, coisar as luzes aqui. Vamos lá, minha elétrica, fazer logo esse troço. Boa. Ai, eu tô muito chato. Eu tô muito chato, meus amigos. Olha aqui. Aproveita que a gente tá aqui, ó. A gente já pode ficar aqui, né, gente? Ó. Ai, meu Deus. Aqui. Meu Deus do céu, eu tô ruim. Aqui. Ah, não fiz. Não acredito que eu não fiz. Eu tô com dúvida que é o roxo. O roxo entrou aqui? Ou ele passou direto? Parei. Se ele tivesse entrado aqui, ele ia entrar na tubulação. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Marrom passou ali, tá ali parado. Opa, entrou aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Tô louca, gente. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu.
Copo do roxo. Ainda bem que não só fui eu, né? Essa mulher tá acusando todo mundo sem provas. É isso que eu vou falar, gente. Eu quero falar isso, mas eu não posso falar. Quem? Não sei, não sei. Rosa. Caraca! Por que você tá acusando isso sem prova, mano? Voltei, gente, porque eu tive que pausar o vídeo porque eu tive que fazer uma coisa mais... Vamos voltar lá pras câmeras. Eu sei que aqui o vídeo não é pra ficar nas câmeras, porque eu já fiz esse vídeo, né? Mas é a única coisa que eu tenho pra fazer, né? Porque minhas tasks acabaram. Então, né? Vamos ver aqui que a gente acha alguém de suspeito. Se tiver, a gente pode até apertar o botão e falar, ah, não sei o que, mas ele não pode falar. Fechar as portas. Ó, o Neymar tá ali. Acho que pode passar, né, gente? Ali. Eu tô suspeitando desse marrom aí, gente. Porque ela, ele tá sumindo. Nossa, eu já ia sair correndo com ela, tá vindo aqui. De novo, o Samuel vai acusar ele. Mas ok. Galerinha, eu tô tapando aqui porque ele falou uma coisa meio sem sentido, então. É isso, né? Gostei, gente. Gente, o azul tá toda hora falando rosa, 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 é o rosa. Vou votar nele porque ele tá acusando todo mundo sem prova. Ou pode até ser o rosa, né? Mas toda hora ele fica falando aí, ó. Todo mundo votou nele. Não, isso era ele, gente. Not an impostor, mas ele tá de parabéns. É, tipo, era o rosa, né? Sabia, era o rosa. Mas assim, ele tava acusando as pessoas sem prova, né, gente? O coisa lá mesmo, ele tava acusando, né, gente? Mas é isso. Espero que tenham gostado. Beijo, até o próximo. Tchau.